tirar pra fora? Que jeito, hein? Não, dá pra pegar só aqui. Só pra descer, hein? Já afundou. Já afundou? Já. Não, a cabeça dela tá ali, hein? Vamos olha fazer lá. Ela descer igual aquele dia? Aqui o corpo dela. Olha. Tá arrasta ela pra aquela hora, né? Tá aqui. Tentar arrastar ela? Arrasta ela e vou fazer uma mão. Oi. Caramba. Peraí, né? Peraí, peraí. Não, não, arrasta mais o rabo. Arrasta a cabeça mais o rabo. Dela aí. Oi? Arrasta mais o rabo dela. Olha, rapaz. Vai quebrar o dentinho, hein? Vai quebrar o dentinho. Olha. Assim eu vou ter que chamar o filho. Puta merda. Peraí, Paraná, peraí. Aí. Uia! Olha! Peraí que ela vai dar o bote, solta. Solta um pouco. Tem que pegar o rabo, não tem? Vai ter que fazer força, não, peraí. É? Peraí que eu vou pegar. Olha lá, escapou. E é isso? Eu tô filmando, cara. Só segura, só segura. Olha lá. Quebrou o negócio? Não. Só segura. Não puxa não, não, não puxa não. Puxa não que ela vem em cima. Só segura. Tá preparado, sabe? Ô, caramba. Ela tá preparando pra dar o bote. Aí. Paraná, ela pode escapar. Não puxa, não. Só segura. Vai, Neves. Caralho. Pra nós corre. Olha. Tá, pô. Pega essa cordinha fraca, hein? Não é não. Hein? Olha a força jogar. Dela. Se pegar do lado de lá não dá. Solta um pouco, né? Hã? Solta aqui um pouco. Soltar ela vai soltar. Não, não, só pra mim tirar o do nó. Aí. Ela tá perdendo a força, não, mano? Vamos lá, aqui ela tá perdendo a força. Paraná, nós vamos ter que passar ela pra cá, ó. Dá pro Lê filmar, ô Lê, pega lá. Aqui, passa lá. Lê, pega filmar aqui. Tá filmando já? Tá. Vai lá. É, nós vamos ter que passar lá na frente do Neves, só segura, Neves. Tô segurando. Peraí. Vai lá. Solta. Solta. Paraná, vem cá. Segura aqui. Tá enforcando ela, não tá? Liga pra Maria ali, que ela quer ver. Ela quer ver. É. 33,88. 3,38. Olha como é que ela enrola. Vai pro lado do Lê. Peraí, peraí. Paralisa é foda. Vou enrolar no seu braço, moleque. O braço, mano. Vai machucar ela. Peraí, peraí, segura. Maria, vem, vem. Peraí. É velho. Enquanto eu não pegar, você não solta. É velho, então deixa, viu? Vai soltando devagar. Puxa o rabo, puxa o rabo. Ah, aqui ela vai muito. Puxa! Aí. Isso. Peraí, que... peraí que ela tá torcendo. Ô Neves, devagar. Eu tô desenrolando. Vai soltando o cambão devagar. É? Vai soltando o cambão devagar. Olha, tá mijando aqui atrás. Ô gente. Vai ter que tirar. Vira pra lá, mano. Vai soltando o cambão, isso. Vai passar por baixo aqui. Solta o cambão. Fedido. Puta. O negócio que ela soltou fedido pra caralho. O que é fora? Olha a cabeça ali, bem maior que a outra. Segura o rabo aqui. Eita porra, pesado. Não, não. Tem que alguém tirar o cambão. Ela cagou fedido. Pega o tiro? Tira. Filma aqui, quer? Tiro. Pera aí. Foi tiro? Tira. Olha que beleza, tem um dente aí. Beleza, hein? Ergue ela, ergue. Cadê ela? Cadê o dente dela? Ajuda aqui, ó. Igual o dente ali. Você tem um dente, pode bater aqui, a mão. Ergue ela aqui, outro. Pega calma ela aí. Aqui. Ô, meu, pesa demais aqui. Ajuda aqui. Ô, cara. Cadê? Tá... Chega lá no meio, lá. Que? Ajuda lá, Adri. Não, mas aí. Não vamos, não. Cuidado um pouco, né? Vou na fundo do Paraná, esse morde agora. Tem que ver. Põe minhas costas, Paraná. Pega mais de 100 quilos. Pô, mas que coisa linda, hein? Tem pra mim aqui agora. A boca dela, pô. Vem aqui no meio. Caralho, que eu vou te sentando. Cadê a coia? Beleza.
Dá um tortão lá. Ah, valeu. Vem. Mas nem pra foto pra essa bolsa. A minha também não, só pra ligar. Olha lá ainda. Outra que pegou é maior, essa aí? É maior. É maior que a segunda que pegou, seu Fred? É maior. Eu tinha que tem isso aí ali. Bem. Fica mais? Como é que vai pra ver vídeo aqui? Ah, deixa ela ficar. Tá cansada também. Tira a foto, Will. Não, vai que você tira melhor. Quer amarrar ela? Amarra com linguiça. Pode amarrá-la? Ela enrola, né? Essa é grande. A cabeça é bem maior do que aquela, bicho. Essa tá muito mais do que aqui. Ô, Paraná, segura no osso, na cauda dela. Puxa mais essa cara. Vamos tirar ela aqui. Força, rapaz. Aí, tá cheia agora. Carregado aqui. Não, pega detergente. Ela tem uma força, bicho. Olha aí. Olha a força que ela tem. Ô, Dulce, você queria ver uma grossa, a copa grande e grossa? Relaxe. Feijão. Feijão maior aqui. 3 metros de venda. Você não quer ver uma copa na grande? Você vai mais cedo, Dulce? Ele tá ficando bem. É mais alta, né? Maior que a primeira. Maior que a primeira. Se é mesmo, olha só. Você tem que vir no céu da noite. Faz um favor pra mim, meu. Pega ali dentro do... Aí não pega, pega um pedacinho. Da viatura ali, o caixote. Tá no banco de trás da viatura. Faz favor. Você ajuda ele lá, Daniel? Deixa, por favor. Não.